Hi, Elizabeth. Hello, sweetheart. Hi, kitty. Oh, you're so cute. Ah, you're so cute. Ah. I love you so much. Coisa mais linda. Olha que bichinho mais fofo, meu Deus. Ah. Eu tô escutando o Henry gritando, olha só que louco. É um gritão, né? Mas olha como grita. Olha como ele é louco. Coisa mais linda. Ah, eu sou louca por você, seus esquilos mais lindos desse mundo. Só eu mesmo fazendo vídeo de esquilos. Olha só que coisa mais linda. Eu te amo tanto. Ah, minhas fofuras. A minha nova rainha. Olha só. Olha só.